de uma dor. Quem sabe olhando o futuro do ano passar, o mar quase morre de sede no ano passado. Os rios ficaram doentes contando veneno. Diante da economia, quem vence a ecologia? O dólar é venda mais forte e verde que havia. O que será o futuro que hoje se faz? Hoje se faz. A natureza, as crianças e os animais. O que será o futuro que hoje se faz? As crianças e os animais. Quantas baleias queriam nadar afogadas? Quem inventou o fuzil pra matar elefantes? Quem padeceu de insônia com a sorte da maçã? Na lei do machado mais forte do ano passado. Não adianta soprar a fumaça do ar. Acha-me o mesmo progresso, não podem parar. Quem sabe o museu do futuro vai guardar um lugar seguro, um pouco de ar puro, relíquia do ano passado. O que será o futuro que hoje se faz? A natureza, as crianças e os animais. O que será o futuro que hoje se faz? Natureza, as crianças e os animais. Os campos de sonhos um dia tiveram mais flor. Os bosques tiveram mais vida e até mais amor. Quem briga com a natureza envenena a própria mesa. Contra a força de Deus não existe defesa. O que será o futuro que hoje se faz? A natureza, as crianças e os animais. O que será o futuro que hoje se faz? A natureza, as crianças e os animais. Hoje se faz. A natureza, as crianças e os animais.